Agora a gente fala das eleições municipais. Domingo, dia da eleição, os eleitores da Grande Vitória terão passe livre no Transcol e no Aquaviário. O anúncio foi feito pelo governador Renato Casagrande. Informação importante para os eleitores da Grande Vitória. Gratuidade no transporte público, Transcol e Aquaviário. 7 horas da manhã no domingo até às 18 horas, gratuidade para o uso do Transcol, dos ônibus. E de 8 horas da manhã até às 16h15, gratuidade no sistema do Aquaviário. Os horários são os horários normais de funcionamento das barcas e dos ônibus no domingo. Então você exerça bem a sua cidadania.